Gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Vou iniciar um vídeo pra vocês, no caso um vlog do meu dia de hoje, tá? Espero que vocês gostem. Hoje eu pretendo fazer algumas coisinhas, eu vou mostrar pra vocês. Agora deve ser mais, quase dando umas 10 horas. Eu já fiz muita coisa hoje, já fui lá no house pagar conta, não sei o que, resolvi algumas coisas. E agora estou em casa. E é isso, eu tenho mais coisas pra fazer, mas eu vou falar com o decorrer do vídeo, tá bom? Eloá também tá aqui, ó. E aquela bagunça resumida ali na mesa, que eu também tenho que arrumar. E eu vou mostrar pra vocês uma coisa que eu fiz aqui no... Tá escuro. Que eu fiz aqui no meu quarto e vou mostrar pra vocês. Uma baguncinha que eu vou arrumar ainda aqui no meu quarto, tá? Mas, basicamente, é assim. O meu guarda-roupa ficava aqui. E eu até arrastei ele pra cá. Eu até mostrei pra vocês. E a minha cama foi para ali. Só que minha cama... Meu colchão tava dando mofo por conta daquilo ali, ó. Tá vendo? Vou mostrar mais de perto pra vocês. Ó. Por causa dessa parede aqui embaixo, dessa bênção, né? Que eu tenho que consertar ainda. E o mofo tava subindo, né? E então, isso, como eu tenho rinite, minha filha também espirra beça de manhã. Então, eu resolvi trocar a cama de lugar. Só que a minha cabeceira, ela não cabe aqui. Quando eu boto minha cabeceira ainda vai parar aqui pela metade da porta. E a porta não consegue fechar. Então, eu tirei minha cabeceira, ó. Ela tá aqui fora. Vou ver se eu consigo mostrar pra vocês, ó. Ela tá aqui fora, minha cabeceira. Depois eu mostro pra vocês melhor, assim. Mas ela tá aqui fora e a gente tá pretendendo comprar outra cabeceira, tá? Pra colocar ali. No caso, uma cabeceira bem pequena com um criado mudo ali no cantinho também, que seja também bem pequenininho, porque nessa parede aqui não tem muito espaço. Então a gente vai ter que calcular, assim, muito, muito bem pra gente conseguir fazer uma coisa bem legal, tá? Aqui meu quarto também tá bem bagunçado, que eu também pretendo arrumar. E é isso, gente. Vou começar a dar uma geralzinha aqui. E é isso. Vamos lá pro vídeo. Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you Já me arrumei, tô sem maquiagem nenhuma, porque não pode estar de maquiagem esse procedimento, tá? E, gente, eu tô super animada. Então, vou botar a mão aqui quando eu voltar. Já vou voltar aqui, ó, bem cilhuda, tá? Voltei, gente, ó. Fiz um alongamento. Não foi muito grande, mas eu já amei. Gostaram? E é isso. Eu até gravei um pouquinho pra vocês. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês de como é que foi. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. Gente, gostaram? Então, agora o que a gente vai fazer? Eu cheguei agora à tarde, cheguei era umas 8 horas mais ou menos. E não tem comida pronta, então a gente resolveu comprar um hambúrguer mesmo. Aí a gente já pediu. Tá esperando agora, estamos esperando agora só o moço vir trazer o nosso pedido, tá? E a gente vai mostrar tudo pra vocês, tá bom? Então é isso, bora lá.
Já chegou o nosso lanche, ó. Vem nessa. Gente, adorei essa embalagenzinha. E foram 4 hambúrgueres, mais uma Coca-Cola, R$ 40. Achei bem barato, né? Aí o Luá também pegou um pra ela, meu esposo também pegou um pra ele. E o meu tá aqui dentro. E comprei um pra minha avó também. Agora vamos comer. Vou mostrar pra vocês, ó. Veio assim o lanche. E veio também até com um chocolatinho. Gente, ó, nossa, eu adorei. Porque antigamente a gente pagava num combo 50 e poucos reais. Que tipo, o frango vinha cru, maior coisa. E esse aqui veio muito barato. Ainda veio com uma Coca-Cola de 2 litros ainda. Meu Deus do céu, isso aqui é raridade. Então agora eu vou comer aqui um pouquinho. Também já vou finalizar aqui o vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Ficou bem pequenininho, mas eu espero que vocês tenham gostado. E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.